Já vi também. Essa é da
conta pelo insight, né? Eu vou dar meu telefone. Não, telefone é eu tô ficando muito bem no insight. E é cognitivo. Olha, essa tesoura tem que botar uma estrelinha ela de parabéns. Nem de parabéns do doutor Rodrigo e da doutora Paula. Ih, a tesoura corta. Agora não é o momento de dar foto, sim. É, azul e amarelo. Não, mas... Que nós três viramos e a gente se olhou em nós, não. E a ovelha também. Eu tinha uma esperta, não vi. Onde é que foi a noite anterior? Não, não. Não, não. Beleza. Meus familiares estão lá, estão mais nervosos que eu, tudo aqui. Deixar pro final, cada vez. E agora. Eu? Imagem, Rodrigo. Eu vou fazer. O outro vai filmar e não vai dizer que a doutora tem problemas. É a tua cara mesmo. Só falta o brilho fixo. Dava ideia, eu tô boazinha hoje. Uma benção, Deus te livre. Na cara do Rodrigo. Olha pra cá, Bianca. Ih, agora bateu sozinha. Essa aqui não fez sem querer. Giovana. Rodrigo, vai mais aqui, ó. Olha, ela não consegue enxergar direito, mas ela reconhece a voz. Giovana. Te abaixa mais um pouquinho, Rodrigo. Papai, Gigi. E agora olha vocês dois pra cá. Giovana. Hoje eu não tô tremendo, Leandro. Que foi, Vinha? Ei, amorzinho de papai. Isso é dessa água, olha. Ela não é manhosa, ela é dengosa e meiga. A gente devia ter aprendido isso com minha mãe. Agora é tarde. Ah, devia ser. Não. Gargalhada. Eu era minha cunhada. Claro!
E não tinha. Embaixo de uma árvore em livramento. Imagina. Sim, o obstetra da mãe disse que eu ia nascer de barba, porque ele foi de férias, voltou e eu tava lá ainda. Agarrada nas amígdalas. O obstetra era o veterinário da cidade. Não, o obstetra é tudo, ele é vascular, cirurgião. Qualquer coisa vai entrar também, vou na doutora. Mas o que tu tem hoje, mãe? Mas é que tá bom, não é isso? Eu disse, não, para, o negócio é o seguinte, eu não. Give you some love, good love and
Vai ter Giovana. Caixa da Brenda. Tem que ter paciência, né, pra ir curto.